E aí, gente, tudo bem com vocês mais uma vez? Que saudade, galera! Ah, demorei mais de uma semana aí pra voltar a fazer o vídeo de novo. Galera, hoje a caravana Lagoa Praias desembarcou na cidade do Rio de Janeiro mais uma vez. E nós estamos na nossa queridíssima Barra da Tijuca, essa praia que é top, entre as top, pessoal. E hoje o clima tá ventando, o sol tá pino aí, ó. Tá aquele sol maravilhoso, tá bom? E nós vamos dar um giro na praia para ver como é que está a praia. E eu estou aqui, ó, deixa eu virar aqui a câmera aqui, ó, já batendo aquele futebol aí, ó. E Barra da Tijuca é isso, pessoal. É gente aí, top, é esporte, é praia, é surf, é tudo. É isso aí, nós estamos aqui na Barra. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um giro aqui. Será que eu vou conseguir uma entrevista aqui, hein, galera? Aqui é Rio de Janeiro, pessoal. Aqui é top, hein? Vamos lá. Ah, quero mandar um abraço também pra Débora. Débora, minha sobrinha, amo você. E pra Aninha, a coisa mais linda do tio. Aninha, teu tio ama muito você, tá bom? Daqui a pouco o tio vai estar por aí. Vai te dar aquele abraço aí. Tá bom, minha princesinha? E um abraço pra ela, que é a mais querida de todas, a Kelly Cristina, minha esposa. Bom, galera, vamos fazer o seguinte agora. Vamos dar um giro aqui na praia. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, ó. Essa galera tá curtindo a praia hoje. Uma coisa já deu pra perceber, o vento hoje tá batendo forte. Tá um dia ideal pra você fazer aquele kitesurf. Bom, as nuvens aí, como é que tá, ó. O sol tá entre nuvens, mas tá uma maravilha pra você curtir a praia da Barra hoje. Olha, tá ventando, a galera vem mesmo. Olha aí, meu amigo. Vamos dar um giro, vamos chegar lá onde está o pessoal do kitesurf também. Vamos ver se a gente consegue uma entrevista com a galera. Agora é o seguinte, sem mais delongas, eu já vou entrar logo aqui na área do mar. Vamos ver como é que tá o mar hoje, galera. E tá vendo aí, tá vendo como está ventando. Muita galera faz aquele, bota aquele chapéu de praia ao contrário aqui, ó. Uma posição. É aquelas, consegue se defender um pouco do vento, tá vendo? Aí bota o chapéu ali para fazer aquela barreira. Outro viado. Entrou nosso amigo do camarão aqui também. Camarão de primeira aí, ó. Olha que luxo aí, ó. Boa venda aí, meu amigo. Um abraço aí. Aí, tá vendo aí, ó. Aí, não, pô, você fica de boa. Filé o catra aqui, ó. Chupão de água. Filé o catra. Aqui, pessoal, deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó. Pessoal, bota o chapéu, bota de base pra reter um pouquinho o vento. Aí ela fica na praia tranquila. Aqui, ó. Esse pedaço aqui tá um pouquinho mais movimentado. O mar, né, galera? Tá aquele mar que eu vou falar pra vocês. É pra curtir mesmo o surf e o sky de surf. As ondas estão aí, não façam não, hein? Agora é o seguinte, vou tirar meu chinelo aqui, vou botar o pé na água. Vou botar o pé na água com o chinelão, porque se eu botar o pé na água com o chinelo, com certeza eu vou ter que voltar pra casa descalço. Que eu não vou conseguir resgatar ele mais não. Então o que eu vou fazer? Vou tirar o chinelo, vou segurar. Tá bom, galera? E vou botar o pé nas águas aqui. Vamos ver como é que tá. Deixa eu ver aqui, ó. Tirei o chinelo. Aqui, ó. Aí, ó. Como é que tá o chinelo? Vamos lá. Vamos no mar agora, galera. Vamos ver aqui, ó. Deixa eu ver se tá gelada. Aí, ó. Ah, tá mais ou menos, tá geladona não. Comparado lá com o Cabo Frio lá, tá bem. Tá até temperatura maravilhosa. Tá boa. Vamos pra curtir o mergulho. Só tá botando um pouco de frio por causa do vento, né? Tá ventando bastante. Aí tá dando aquele. É só mergulhar ali desse vento aí fica frio. Bom, vamos lá, galera. Vamos girar aqui no meio da galera aqui. Nosso vendedor aqui deu mais uma palhinha aqui. Aí é onde o carioca usa aquele seu talento, né, para conversar, convencer o cliente e vender aquele camarão que é de primeira. Vamos lá, galera. Aí, ó. Pessoal da canga aqui também.
Mas uma coisa é certa, pessoal, a praia não está muito, muito movimentada de pessoas não, mas está uma delícia. O pessoal está curtindo aí, está tranquila. Tem a menina vendendo a canga. E também aqui, ó. Parte da canga. Amiga, quanto é que é o vestido aí da praia? Quanto custa? Comprido 130 e o curto 100 aí. Olha que vestido bonito. Imagina você, bonitona, nesse vestido lindo aqui, ó, na praia. Tá vendo aí? Tá vendo aí, galera? Aí, que maneiro. Sem contar a simpatia da amiga. Como é seu nome? Manuela. Manuela Retina? Ô, oh, buenos dias. Que tu acha de la praia de Barra? Es buenas, mais ou menos. Habla para as pessoas do YouTube. É hermosa. Buena? Sim. Tá, isso aí. Buenas vendas para ti, amiga. Obrigada. Graças. Tchau. Tchau. Hasta la vista. Tá, isso aí. Tá vendo aí, pessoal? É em Cabo Frio. É na Barra. A gente sempre encontra essa galera latino-americana que tá sempre fortalecendo aí as praias, vendendo, trabalhando honestamente e vai curtindo as vendas aí. Aqui já tem um churrasquinho do nosso amigo aqui, que a pessoa vem aqui sempre, consome aqui no quiosque deles e tem direito, tá bom, a sentar aqui e ficar de boa. Aqui tem uma família aqui reunida. É isso aí, ó. Vamos lá, pessoal, vamos lá, vamos caminhando, hein? É a praia da Barra da Tijuca, galera. Uma praia aí top demais, uma praia que, principalmente na época de verão, uma praia muito movimentada mesmo, com muitos turistas, bom? E o canal Água Praia desembarcou hoje no Rio de Janeiro. Nós estamos aqui na Barra da Tijuca, uma praia onde muitos artistas gostam muito de frequentar essa praia. Até porque muitos deles moram aqui na Barra. Entendeu, galera? E é isso aí. Vamos lá, vamos dar mais um giro aqui. Vamos ver se eu pego uma galera ali do kitesurf. Galera do kitesurf. Tá ali. Vamos lá, vamos puxar. O vento tá batendo forte, hein? Vou mandar um abraço aí agora pro pessoal que tá me assistindo demais. A galera tá fortalecendo muito o nosso canal. São o povo turco. Vou mandar um obrigado em turco aí pra vocês, tá bom, Turquia? Amo vocês. Deus queira que um dia eu vá visitar a nossa querida Turquia, aí do outro lado do planeta. Vou mandar um obrigado aí em turco, tá bom? Tiziklan. Tiziklan Turki. Obrigado em Turquia. Obrigado, meus amigos. Obrigado também aos panamenses aí, o pessoal do Panamá, que tá vendo o canal demais. México, Itália, França, Estados Unidos, Rússia. Galera toda aí acompanhando o nosso canal. E o convite está sempre com as portas abertas. Venham conhecer a nossa querida Rio de Janeiro. Cidade maravilhosa e suas praias belíssimas em todo o estado. É isso aí, galera. As crianças aí, ó, se divertindo. O mar não está muito gelado. A galera está aí. Estão aí curtindo a água. Né? Dá um close aqui agora de longe, ó. Mostrando toda a praia pra vocês. Hoje é domingo. É, como está ventando muito e o tempo não está muito firme, as praias estão mais ou menos com movimentação reduzida. Mas é domingo de praia, é Rio de Janeiro, é Barra da Tijuca. Muitas graças, amigos latino-americanos, argentinos, todos vocês, graças por la visualização de nuestro canal, su canal também, graças.
Bom, agradecer também aí o povo latino que está sempre acompanhando o nosso canal. Tá, galera, eu vou terminar o vídeo. Mais ao fundo ali, ó. É, as crianças estão se divertindo aí, ó. Os pais aqui acompanhando, sempre aquele cuidado e olho na criançada aí, porque o mar pode brincar. Então, galera, ó. Vamos terminar o vídeo, tá bom? E é um prazer. Um prazer sempre chegar aqui na nossa querida. Vamos terminar o vídeo, tá bom? Terminar o vídeo aí não vai demorar. Só mais alguns 2 minutos aí, vamos terminar o vídeo. Muito obrigado pelas visualizações. Bom, galera, eu cheguei aqui na área onde o pessoal pratica muito aqui o kitesurf. Aí o que acontece? Aí que eles vão pegar. E depois se locomove, né, direto aqui. Mar, tá bom? Aí ali daqui a pouco eles colocam lá o aparelho no mar e vão curtindo, tá bom? Já temos ali o nosso amigo ali, ó, já tá montando o kitesurf ali, ó. Kitesurf aqui, ó. Aí ele é chamado de pipa. O vento tá muito forte, hein? Olha lá. Vai embora. Aí, olha lá. Olha, olha. Olha a força do vento. Vai embora, galera. Entendeu? Então, o que acontece? Aqui hoje, tá muito bom pra prática de kitesurf. Bom? Então, galera, é isso aí. Vamos terminar o nosso vídeo. E hoje, tá bom? O vídeo, graças a Deus, é esse. Barra da Tijuca. Bom, hoje a galera tá mais aqui para praticar o kitesurf aqui, tá bom? E é isso aí, olha lá, o amigo vai para dentro do mar agora, ó. Ó, ó. Pô, a pipa ali no alto, vambora. Ó, agora ele vai botar a prancha. Olha lá, engatou o cachorro, pé ali, vai embora, agora já era. Agora, filha, é só curtir. Vambora. A praia da Barra da Tijuca, essa praia linda e maravilhosa. Agora, as ondas estão muito altas. Muitas pessoas aí. Bom, vamos terminar o vídeo mais lá na frente. Bom, galera, e é isso aí. Bom, galera, assim eu termino o vídeo de hoje. Aqui na nossa queridíssima Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. É, muito obrigado pelas visualizações. Compartilhe o vídeo, deixe também seu comentário, que eu respondo com o maior carinho, tá bom? Esse foi o vídeo aqui da Barra da Tijuca. E muito obrigado aí, galera. E fique ligado aí, porque agora nós vamos lá para Copacabana fazer aquele vídeo também. Copacabana, galera. Um abraço.